É necessário preparar nossos lares para os tempos que estão por vir. Diante de nós está um momento de grande seriedade, conforme as palavras reveladas por nosso Senhor Jesus Cristo. Ele nos adverte sobre uma época de purificação iminente, marcada por turbulências e mudanças repentinas. Mensagem de nosso Senhor Jesus Cristo, através da confidente Jennifer, Estados Unidos. Minha filha, que a minha paz esteja contigo. Jamais ores para que alguém seja punido com justiça. Em vez disso, roga sempre para que essa alma busque a misericórdia. Eu te falo isso porque, certamente, não gostarias que alguém que tenhas ferido clamasse por justiça contra ti. Busque a paz em todas as tuas escritas, pois elas são uma missão sagrada para salvar almas e cumprir a vontade do teu Pai Celestial. Meus filhos, chegou o momento de nos unirmos verdadeiramente em oração, pois se aproxima uma grande turbulência. Assegura-te de que estejas preparado em teu lar, pois estas mudanças irão ocorrer num momento inesperado, surpreendendo a muitos. Conforme testemunhares mudanças na tua moeda, verás também o surgimento de conflitos maiores nas regiões ao teu redor. Vizinhos se voltarão uns contra os outros, e pragas emergirão. Repito, é um período de purificação. Eu permito esta purificação por imenso amor ao meu povo. São poucos os que me conhecem, e mesmo entre os que me conhecem, muitos se tornaram indiferentes à verdade. Não é um sinal de amor quando um pai disciplina seu filho por desobediência? Pois é seu desejo ensiná-lo através da disciplina, com amor e orientação. E muitos de meus filhos estão agindo com desobediência. A moralidade humana praticamente deixou de existir. Ai daquele homem que tenta ser seu próprio Deus. É tempo de purificação. Minha filha, fique tranquila, pois estou satisfeito com a tua resposta obediente à minha voz, seguindo a vontade do teu Pai Celestial. Agora prossiga, pois eu sou Jesus, e a minha misericórdia e justiça prevalecerão. Meus queridos irmãos, o tempo é agora. Devemos agir com urgência e determinação para preparar nossos lares para as tribulações que se avizinham. A vida sacramental é essencial. Participem ativamente da Santa Missa, busquem o sacramento da confissão regularmente e recebam a Eucaristia com um coração puro. Estes são os alicerces que nos sustentarão nos tempos difíceis. Em nossas casas, cada objeto sacramental é uma arma. A medalha de São Bento deve ser colocada nas portas. As medalhas dos santos, os escapulários não são meros adornos, mas armas espirituais que nos protegerão das forças do mal. O Santo Terço é nossa batalha diária. Não é suficiente rezá-lo de vez em quando. Ele deve ser uma prática constante, um compromisso diário. Com cada Ave Maria, reforçamos as muralhas espirituais de nossos lares. Irmãos, não há tempo a perder. As mudanças iminentes não esperarão que estejamos prontos. Devemos agir agora, com seriedade e com a plena consciência da gravidade do momento. Preparem seus lares, fortaleçam suas almas e estejam prontos para enfrentar o que vier com fé inabalável. Que Deus nos proteja e nos guie. Amém. Rezemos. Senhor Jesus Cristo, em tempos de incerteza e provação, clamamos pela tua proteção e orientação. Tu és nossa fortaleza e refúgio. Pedimos que nos envolvas com tua misericórdia e nos guardes de todo mal. Fortalece nossa fé para enfrentarmos os desafios com coragem. Que tua luz nos guie e tua paz preencha nossos corações. Protege nossas famílias e lares e mantém-nos firmes em teu amor. Confiando em tua bondade e poder, entregamos a ti nossas preocupações e esperanças. Amém. Invoquemos agora a intercessão de São Miguel Arcanjo.
São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Se você gostou deste vídeo, peço que compartilhe com seus familiares e amigos, comente suas opiniões abaixo e deixe o like. Que Nosso Senhor Jesus Cristo e Nossa Senhora os abençoe. Amém.